O Rally de Tábua 2015 começou com a memória do famoso salto de Zé Ferreira, um salto que vale a pena ver e rever. Ai, que salto! Oi, oi. Para este ano, os favoritos à vitória eram Pedro Carmo e Luís Simões, vencedores do TRRC 2012 e 2014, respectivamente. Contudo, neste rally havia mais novidades, como a participação de Irlanda Trindade, a estreia do Fast Bravo S1000 por Jorge Santos, ou ainda o regresso de Nunes ao TRRC com o Mitsubishi Evo 9 de ex-Ricardo Moura. Quanto à classificação geral à partida do Rally, Pedro e Eduardo Carmo lideravam com o seu Subaru Impreza. José Ferreira colocava o seu BMW 325iX na segunda posição, fruto da excelente vitória conseguida no Rally de Penela. No terceiro posto encontrava-se a primeira equipa da categoria tração traseira, a dupla Armando Carvalho e Tiago Silva em BMW 325i. Interessante era também a posição dos irmãos Neves, que colocavam o seu Renault 5 no oitavo posto da geral e o primeiro da tração à frente. Luís Simões, devido ao seu abandono na prova inaugural do TRRC, aparecia apenas no novo lugar da geral. Para esta prova, os concorrentes partiam para os troços de baixas temperaturas na ordem dos 30 graus, um verdadeiro teste para os sistemas de refrigeração. A dupla Tiago Martins e José Marques faziam em Tábua a sua primeira prova do TRRC 2015. Apesar deste erro, logo na primeira passagem da manhã, ainda vinham a conseguir levar o BMW 316i ao quinto lugar da tração traseira. Uma boa prova para esta dupla. Já Fábio Cardoso e Rafael Cintrão mantiveram um ritmo certo ao longo do rally, vindo a conseguir o sexto melhor tempo entre os concorrentes de tração traseira. Adérito Santos, após desistir em Condeixa, procurava em Tábua chegar ao fim do rally e bem classificado. No final, conseguiu um quarto posto na sua categoria. Luís Conceiro, neste rally, debateu-se com problemas de combustível. Para além disso, este peão, logo na primeira passagem da manhã, ficou envolto numa nuvem de pó e fê-lo perder alguns segundos. Contudo, mesmo assim, ainda conseguiu chegar ao pódio da tração traseira e ser o primeiro do troféu de FEDIMA. Paulo Marques e Joaquim Teixeira, após a desistência em Condeixa, vinham à Tábua à procura de pontos. Apesar de nunca terem ameaçado verdadeiramente o primeiro lugar, conseguiram levar o seu escorte a um bom segundo lugar na sua categoria. Noutro nível está o BMW 325i tripulado por Armando Carvalho e Tiago Silva, que mais uma vez esmagou qualquer concorrência e venceu a tração traseira por uma boa margem e conseguiu um sexto lugar à classificação geral. Assim, mais uma vez, Armando Carvalho consegue a pontuação máxima, ficando o Sport Paulo Marques em segundo e Luís Conceiro a fechar o pódio da tração traseira.
As contas da tração traseira, Armando Carvalho vai cimentando a sua posição de liderança. Calmo Neto, que nesta prova desistiu logo na primeira passagem de domingo com problemas de transmissão, trocou de posições com Luís Conceiro, enquanto Paulo Marques, com este segundo lugar em tábua, entrou para o top 5 da classificação de tração traseira. Na tração à frente, Bruno Pedrosa desistiu cedo, fazendo apenas a primeira passagem de domingo. Já outra dupla da equipa, Miguel Ramalho e Hugo Marques, em Ford KPA, parecem determinados a lutar por um lugar no top 5 da tração dianteira por regularidade, conseguindo o nono lugar da sua categoria. Quanto à dupla do Peugeot 306, Vítor Gomes e André Baia, vieram à tábua conseguir mais uns pontos para a classificação da tração dianteira, conseguindo o 5º lugar nesta categoria. Paulo Sousa e António Alexandre, em Volkswagen Golf VR6, parecem cada vez mais consistentes e mais uma vez levaram o seu VR6 até ao fim, conseguindo um 4º posto entre os concorrentes da tração à frente. A dupla de Arganil, António Quaresma e Ricardo Castanheira, em Peugeot 205 GTI, vieram à tábua fazer a sua primeira prova do TRC 2015, e logo com o 3º lugar na tração à frente, apenas a 5 segundos do 2º posto nesta categoria. Já a equipa N-Cenas continua o seu fantástico trajeto no TRC 2015, tal qual um duelo David Golias. Neste rally não foi diferente e os irmãos Neves levaram para Ego o 2º lugar na tração dianteira e o 10º da geral. Rui Mendes entrava para este rally determinado a vingar a desistência em Condeixa e a lutar pela vitória na sua categoria. Assim, o denominado Ratinho levou o seu Toyota Corolla à vitória entre os automóveis da tração à frente. Assim, Rui Ratinho conseguiu a pontuação máxima, com a dupla N-Cenas a assegurar a 2ª posição e António Quaresma a fechar os lugares do pódio. Em termos de contas, a dupla Dega continua a liderar a tabela classificativa da tração à frente, com 38 pontos de vantagem para Rui Mendes. Miguel Ramalho e Hugo Marques conseguiram manter-se no 3º lugar. À geral, José Ferreira era um dos concorrentes a ter em conta. Contudo, foi afetado por problemas de suspensão e veio a acabar por desistir. Outro concorrente capaz de andar lá na frente era Daniel Ferreira, mas este também viu a sua esperança esfumar-se ao desistir no final da primeira passagem de domingo. Os líderes da tração integral, Pedro e Eduardo Carmo, eram uma das equipas favoritas a vencer esta prova. No entanto, também estes não tiveram a sorte do seu lado e abandonaram após o almoço com diferencial partido. Com vários protagonistas fora de prova, foi a vez de outros concorrentes tentarem o assalto aos pontos, e um deles foi José Paulino. Navegado por Nuno Carreira, a equipa levou o Subaru Impreza ao 5º lugar. A estreia de Erlander Trindade e Palmira Martins no TRRC, mais habituados ao Nacional de Rallys, foi positiva, uma vez que conseguiram levar o Subaru Impreza ao 4º posto da geral, a 3 segundos de um lugar no pódio. No lugar mais baixo do pódio terminou Carlos Vieira, ele que teve alguns problemas de aquecimento após um salto mais ousado, terminando a prova com mazelas visíveis no seu Evo 3. Nuno Nunes até começou mal na super especial de sábado, que o obrigou a correr atrás de prejuízo no domingo. Mesmo assim, o prémio para a sua recuperação não poderia ser melhor, com o 2º lugar neste rally. Quem
fez o rally de faca nos dentes foi Luís Simões, que estava determinado a vencer este rally, ao vencer todos os troços do domingo. Isto tudo ficou mais fácil na tarde, com o abandono dos principais adversários e a vitória foi mais que justa. Vitória para Luís Simões, que assim galgou várias posições no campeonato. Nuno Nunes consegue os seus primeiros 45 pontos no TRRC e Carlos Vieira consegue o terceiro posto. Em termos de campeonato, as contas não poderiam estar mais complicadas, com os três primeiros separados por 2 pontos. Armando Carvalho, para além de liderar a tração traseira, lidera também a geral, resultado das constantes boas prestações. Já Luís Simões, com esta vitória, iguala Pedro Carmo no segundo lugar. No quarto lugar da geral está entregue a José Ferreira e o top 5 é fechado por Francisco Gomes. Quanto à dupla dos irmãos Neves, continua em boa forma, ocupando agora o 7º posto à geral. O próximo evento será nos dias 11 e 12 de julho, com o Rally do Catrepe, em Freixianda, porém.